Não. A gente já não sabe o que aconteceu. Preciso achar ele. Sabe, se ele tiver matado o Danny... Foda-se o Danny. Tem inveja do Owen que atirou nele antes de mim. Cacete, Abby. Valeu por me ajudar a sair daquele jeito. Você vai pro aquário como? Pela estrada? Não dá. Patrulhas demais. E eu me ver, certeza. Eu me viro. O aquário fica a oeste daqui. Só seguir o sol, não é isso? Eu vou com você. Eu já fiz isso antes. Nem tem como. Muito cicatriz na área. Manny, por favor. Beleza. Você bem sabe. É por aqui. Que isso? Ah. Não. Sussurrando espanhol no meu... Ei! É pessoal. Ai, meu Deus. Ótimo. Ah, que cheiro é esse? Isso é útil. Puta merda. Você não fica no meu caminho. Tudo bem. Dois já foram. Faltam só milhões. Você passou um tempo aqui. Se quer segurança familiar, que tal não entrar por aqui? O que é isso? Babaca. Aí, filho. Vai ajudar. Mas vocês continuam voltando. Nossa. Tá querendo paz? Sim, não sai da sua ilha.
Tá, pelo menos esse é prático. Não é a gênio da lâmpada, cara. Que pedido, hein? Tem alguém querendo trepar. Isaac. Droga. Você transformou uma doida em mártir. Mas o que é isso? Ótimo. Emitindo um acampamento de cicatrizes. Que amor. Apesar de ser meio zoado.